O sol poente de Lisboa tingia o céu de laranja e púrpura, como se o próprio Tejo estivesse a sangrar de saudade. Diana parou abruptamente no meio da Rua da Madalena, o coração martelando como o repique de um sino na sé de Lisboa. As palavras de Sofia ecoavam na sua mente, afiadas como as lâminas de um canivete de cabo de osso, aquelas que as avós contam nas noites de inverno em Trás-os-Montes. Eu não posso mais, Diana. É melhor assim. O que as pessoas diriam? A minha família. O meu noivo. Noivo? A palavra cortou-a como um fado lancinante, daqueles que Amália Rodrigues cantava com a voz partida pela dor. Diana sentiu as lágrimas quentes escorrerem pelas faces, misturando-se ao sal do ar marítimo que subia do rio. Como podia Sofia, a sua Sofia, a que partilhava segredos ao luar nas escadinhas de Alfama, a que ria com ela nas aulas de literatura na Universidade de Lisboa, a que a beijara pela primeira vez sob a chuva fina de um São João, traí-la assim? Num instante, o mundo de Diana desabou e ela correu pelas ruas empedradas, os sapatos de couro batendo contra o calçamento irregular, fugindo não só da dor, mas do medo de que o amor, esse fogo proibido que ardia entre elas, se apagasse para sempre nas sombras da sociedade portuguesa, onde o fado ainda sussurra que o destino é cruel para as almas que amam contra vento. Diana era a estrela da turma de letras na Universidade Clássica de Lisboa, uma rapariga de 22 anos oriunda de uma família modesta de Coimbra, onde o Mondego corria preguiçoso e as serenatas enchiam as noites de primavera. Com os seus cachos negros indomáveis e olhos castanhos que pareciam guardar os segredos dos poetas camunianos, ela devorava livros como se fossem pão fresco. Camões, Sofia de Melbrenner, Fernando Pessoa, todos eles falavam-lhe de amores impossíveis, de saudades que rasgam o peito. Mas nada preparara para o amor real, esse que não cabia nas estrofes. Sofia surgira na sua vida como um raio de sol em dia de nevoeiro, uma lisboeta de família abastada, com cabelos castanhos ondulados que dançavam ao vento do Atlântico e um sorriso que iluminava as bibliotecas poeirentas da faculdade. Filha de um advogado que frequentava os salões do Chiado e de uma mãe que bordava rendas alentejanas, Sofia estudava história, fascinada pelas rainhas esquecidas de Portugal, como de Leonor, que erguera os Jerónimos em memória de um amor perdido. Elas encontraram-se pela primeira vez na biblioteca da reitoria, num dia de outono chuvoso, quando Diana derrubara uma pilha de volumes sobre o romantismo. Sofia, com as mangas da blusa de linha remangadas, ajudara-a a recolhê-los, rindo baixinho. Cuidado, ou o Essa de Queiroz vai se vingar e transformar-te numa personagem da cidade e as serras. Daquele riso nasceu uma amizade que floresceu como as glicínias nas varandas de Alfama. Passavam tardes no Café Nicola, no Rocio, a debater se o amor de os Lusíadas era heróico ou trágico, enquanto o aroma de pastéis de nata se misturava ao cheiro de café forte. Sofia contava histórias da sua infância em Belém, correndo pelas praias de Cascais, colhendo conchas que soavam como o mar longínquo. Diana partilhava memórias das festas de São Martinho em Coimbra, assando castanhas nas ruas de Lagedo e cantando modinhas ao fogo. Eram inseparáveis, como as gêmeas de Castor e Pólux na mitologia que tanto amavam. Mas o amor, esse visitante furtivo, instalou-se devagar. Foi numa noite de fado no Bairro Alto, após um concerto de Marisa que as deixara com o coração aos saltos. Caminhavam pelas escadinhas íngremes, o ar carregado de jasmim e vinho do Porto, quando Sofia tropeçou e caiu nos braços de Diana. Os seus lábios roçaram-se por acidente, ou seria destino? E o mundo parou. O beijo que se seguiu foi tímido, como o primeiro raio de sol após a tempestade, mas profundo como o fado que ecoava das tabernas. És a minha musa, Diana, sussurrou Sofia, os olhos brilhando à luz dos candeeiros de ferro forjado. E tu, a minha rainha sem coroa, respondeu Diana, sentindo o peito inchar de uma alegria que não conhecia nome. Dali em diante, os encontros tornaram-se segredos, passeios ao amanhecer pela Baixa Pombalina, mãos entrelaçadas sob as mesas dos tascos de moraria, promessas trocadas ao pé da estátua de Camões no Chiado. O amor delas era um hino à liberdade, mas também uma sombra, pois em Portugal, terra de santos e procissões, o amor entre mulheres ainda sussurrava medos antigos, ecos de uma sociedade que celebrava o fado da perda mais que a vitória do coração. As semanas voaram como gaivotas sobre o Tejo. Diana sentia-se renascer, os seus ensaios sobre a saudade em pessoa ganhavam uma profundidade nova, tingida pela doçura dos toques furtivos de Sofia.
Juntas, exploravam Lisboa como se fosse um mapa do tesouro. Subiam ao castelo de São Jorge para ver o sol nascer sobre as 7 colinas, onde as cegonhas nidificavam nos chaminés como guardiãs silenciosas. Perdiam-se nos mercados da Ribeira, provando figos maduros e queijos de serpa, rindo das pechinchas dos vendedores com sotaque alentejano. Sofia, com a sua graça natural, ensinava Diana a dançar o vir ao som de concertinas imaginárias, evocando as festas populares de São João. Isto é Portugal, miúda, dança na alma, mesmo quando o coração chora, dizia ela, girando Diana nas ruas vazias da Madragoa. E Diana, outrora tão reservada, abria-se como uma flor de laranjeira, contava os sonhos de ser escritora, de publicar um romance que capturasse a essência da pátria, o mar revolto, as oliveiras centenárias do Alentejo, a melancolia das noites de fado. Contudo, as fissuras começaram a aparecer, sutis como as rachas nos azulejos dos conventos. Sofia falava cada vez mais do seu noivo, o filho de um colega do pai, Miguel, um jovem banqueiro de ternos impecáveis e conversas sobre o futuro na Europa Unida. É o que se espera, Diana. A família. A tradição. As palavras caíam como pedras no poço do coração de Diana. Numa tarde de novembro, no Jardim da Estrela, sob as folhas avermelhadas das castanheiras, Sofia confessou o medo. Eu amo-te, mas o que diria minha mãe? Ela que reza o terço todas as noites na sé de Lisboa, que sonha com netos correndo nos jardins de Belém. Diana apertou-lhe a mão, sentindo o frio do outono infiltrar-se na pele. O amor não é prisão, Sofia. É asa. Lembra-te de Inês de Castro, amada contra o trono e a coroa. Mas Sofia baixou os olhos, e naquele silêncio, Diana pressentiu a tempestade. O Natal aproximava-se, com as luzes piscando na Avenida da Liberdade e o cheiro de rabanadas nas padarias. Diana planeava uma surpresa, um fim de semana em Sintra, na Quinta da Regaleira, onde os túneis subterrâneos simbolizavam os mistérios do coração. Mas na véspera, tudo ruiu. Recebeu um telefonema da prima de Sofia, uma fofoqueira do Chiado. Ouvi dizer que a Sofia anda a contar a toda a gente sobre vocês. Sobre os beijos nas escadinhas. O Miguel está furioso. Diana largou ao escutador, o mundo girando como um fado acelerado. Correu para a casa de Sofia, no bairro elegante de Lapa, batendo à porta com punhos cerrados. Quando Sofia abriu, o rosto pálido como a cal de alfama, Diana explodiu. Traíste-me? Contaste tudo? Porquê, Sofia? Por medo? Sofia recuou, lágrimas nos olhos. Eu tive de o fazer. O Miguel ameaçou contar aos meus pais. Eu não aguento mais esta culpa, esta divisão na alma. A porta fechou-se com um estrondo e Diana desabou no passeio, o choro misturando-se ao rumor das elétricas que subiam a colina. A traição era um punhal cravado no peito, afiado pela incredulidade. Como podia Sofia, a confidente, a amante, vender o seu segredo ao inimigo? Diana vagueou pelas ruas de Lisboa naquela noite, o vento cortante do norte a uivar como um lamento de fado. Passou pelo arco da Rua Augusta, onde os turistas riam alheios à sua dor, e desceu ao cais do Sodré, onde o Tejo lambia as escadas como um amante traído. Sentou-se num banco, recordando os momentos. O primeiro eu amo-te sussurrado no mosteiro dos Jerónimos, ao pé dos túmulos dos reis, as noites em que Sofia lhe trançava os cabelos, cantando modinhas antigas do Minho. O amor delas era puro, de selagem de almas, mas a sociedade portuguesa, com as suas procissões de Nossa Senhora de Fátima e os olhares juízes das tias devotas, tecia redes de medo. Diana pensou na sua própria família, o pai, ferreiro em Coimbra, que sonhava com uma filha casada e bem, a mãe, que bordava toalhas para o enxoval imaginário. Revelar o seu amor seria como lançar uma pedra no lago da tradição, ondas que afundariam tudo. Dias se arrastaram como nuvens de chuva no Douro. Diana isolou-se no quarto alugado no bairro Alto, rodeada de livros que agora pareciam acusadores, uma mensagem de pessoa, com os seus mitos de heróis que lutam contra o destino. Não frequentava as aulas, ignorava os bilhetes de colegas preocupados. Sofia tentava contactá-la, flores de jasmim deixadas à porta, mensagens sussurradas por amigos comuns. Ela está arrependida, Diana. O Miguel pressionou-a. Mas o perdão parecia distante como as serras da Serra da Estrela cobertas de neve.
O medo de perda consumia a perda de Sofia, de si mesma, da ilusão de um Portugal moderno onde o amor florescia livre como as papoilas nos campos do Alentejo. Contudo, no fundo da alma, uma faísca acendia-se, a coragem das mulheres portuguesas, das que fiavam o linho nas noites longas, das que cantavam ranchos na imigração, resistindo à saudade. Uma manhã de dezembro, com o ar gelado a cheirar a castanhas assadas nas ruas, Diana saiu. Caminhou pela Baixa, passando pelas lojas de fantasias para o Carnaval de Torres Vedras, onde máscaras escondiam rostos verdadeiros. Decidiu confrontar Sofia, não com raiva, mas com a verdade nua. Encontrou-a no café à brasileira, no Chiado, sozinha à mesa de mármore, os olhos inchados de noites insones. Porquê, Sofia? O nosso amor era um fado vivo, não uma balada de morte. Sofia estendeu a mão trêmula, eu traí-te por cobardia, Diana. O peso da família, da igreja no bairro, do que vão dizer nas tertúlias da Lapa. Mas perco-te agora, e é pior que qualquer escândalo. Lágrimas caíram nas chávenas de Belos, e pela primeira vez, Diana viu a vulnerabilidade de Sofia, não a herdeira confiante, mas a rapariga que temia o abismo da solidão. O diálogo estendeu-se horas, entre goles de café e confissões sussurradas. Sofia revelou expressões. O pai, com as suas histórias de ditadura onde o amor discreto era sobrevivência, a mãe, que sonhava com um casamento na Sé, como das avós. Eu amo-te mais que tudo, mas o medo engole-me viva. Diana, com o coração partido mas firme, respondeu, então luta, Sofia. Como as mulheres de 25 de Abril, que saíram às ruas com cravos nas espingardas. O nosso amor não é crime, é poesia. Saíram juntas, mãos unidas pela primeira vez em semanas, caminhando para o Rossio, onde o Teatro Nacional se erguia como um guardião de histórias. Ali, sob o obelisco, juraram romper o noivado, enfrentar a família. Mas o destino, caprichoso como o fado, reservava mais provações. A notícia do rompimento de Sofia com Miguel espalhou-se como fogo em palha seca pelo Chiado. Sussurros nas livrarias da Rua Garrete, olhares enviesados nas missas de domingo na igreja de São Roque. A família de Sofia reagiu como um vendaval alentejano. O pai, furioso, trancou-a em casa na Lapa, citando provérbios minhotos sobre honra e decoro. Uma rapariga como tu, prometida a um rapaz de bem? Que vergonha para o nome da família! A mãe, chorando sobre o rosário de madrepérola, invocava santas protetoras. Sofia, pensa na tua alma. Isto é tentação do demo. Sofia, presa entre paredes forradas de tapeçarias de arraiolos, sentia o ar rarear como nas minas de São Domingos. Mandava mensagens a Diana por intermédio de uma criada fiel, uma alentejana de olhos bondosos que cantava canções de embalar para afastar os fantasmas. Diana, por seu turno, mergulhava no estudo como quem se afasta do abismo. Na universidade, os professores notavam o brilho renovado nos seus olhos, um misto de dor e determinação. Escrevia febrilmente sobre as heroínas de Almeida Garrett, mulheres que desafiavam o fado social. Mas à noite, sozinha no quarto com vista para as luzes do Tejo, o medo apertava-lhe a garganta. E se Sofia cedesse? E se o amor delas fosse só um sonho efêmero, como as névoas matinais no Vale do Douro? Recebia cartas anónimas, enfiadas debaixo da porta. Sai da cidade, ou vais arrepender-te. Lisboa não perdoa aberrações. O ódio, disfarçado de tradição, batia à porta como Natal sem presépio. Numa noite de lua cheia, Diana não aguentou mais. Escalou o muro do jardim da casa de Sofia, como uma ladra de amores proibidos, os ramos de bucho arranhando-lhe as mãos. Encontrou Sofia na varanda, olhando para as luzes distantes de Alcântara. Eu vim buscar-te, sussurrou Diana, o coração aos pulos. Sofia virou-se, o rosto iluminado pela lua como uma Madonna renascentista. Não posso fugir, Diana. Eles mandam-me para o Porto, para um convento de freiras. Dizem que é para curar esta loucura. O abraço que se seguiu foi desesperado, corpos colados contra o frio da noite, lábios que se buscavam em promessas mudas. Então lutamos juntas, disse Diana. Vamos às ruas, como as nossas avós nas revoluções. Portugal mudou com o 25 de Abril, muda conosco.
Decidiram o plano ao amanhecer, partilhando um pão com azeite e chouriço, como camponesas do interior. Sofia fugiria na caleche do pai, fingindo uma visita à tia em Cascais, mas em vez disso encontraria Diana no Rossio. De lá, iriam a pé até à Assembleia da República, onde as sufragistas de outrora haviam gritado por direitos. Não era uma revolta armada, mas uma declaração, cartazes com versos de Sofia Anderson, mulheres, univos no amor que vos define. Envolveriam as amigas da faculdade, a Maria, historiadora de Aveiro que estudava as Mouras Encantadas, o João, poeta quier do Alentejo que cantava fados subversivos. Era um ato de coragem pequena, mas gigante no contexto de uma sociedade ainda marcada pelos ecos do salazarismo, onde o amor lésbico era sussurro nos cafés, não grito nas praças. O dia amanheceu claro, com o sol a banhar a Praça do Comércio como óleo sagrado. Diana esperava no Rossio, o estômago aos nós, vestida com uma saia de chita vermelha, cor de paixão e revolução. As horas esticaram-se como queijo de cabra fresco. Onde estava Sofia? Os pombos picavam migalhas aos seus pés, indiferentes à ansiedade que a roía. Finalmente, uma figura surgiu na esquina da Rua Augusta, não Sofia, mas Miguel, o rosto contorcido em fúria, flanqueado por dois primos de olhares de falcão. Achaste que ias roubar uma noiva sua? As palavras foram cuspidas como veneno, e antes que Diana pudesse reagir, um empurrão atirou-a ao chão, o calçamento rasgando-lhe o joelho. A multidão parou, curiosa mas distante. Lisboa, cidade de fado, assiste mas não intervém. O pânico subiu como a maré no Tejo. Diana lutou para se erguer, gritando: onde está ela? O que fizeste? Miguel riu, amargo. Ela viu a luz, rapariga. Voltou ao bom senso. O amor de verdade é casamento, família, não estas fantasias doentias. Correu para a casa da Lapa, o sangue a pingar no lajedo, batendo à porta como uma possuída. A mãe de Sofia abriu uma fresta. Vai-te embora, coitada. A minha filha está a salvo agora. Mas através da grade, Diana viu Sofia, pálida como cera de vela, os olhos suplicantes, uma mão no ventre como se protegesse um segredo. Perdoa-me, articulou ela sem som. O portão fechou-se e Diana desabou, o mundo reduzido a um vórtice de dor. A traição aprofundava-se, não só de Sofia, mas da própria ilusão de liberdade. Diana vagou pelas ruas do bairro Alto, onde as tabernas de fado começavam a encher-se de almas melancólicas. Entrou numa, a voz rouca de uma fadista enchendo o ar, amor que me mata, devagarinho me vai matando. Sentou-se num canto escuro, pedindo um copo de ginja, a cereja afogada em álcool como o seu coração. Ali, entre fumadores de charutos e casais que dançavam colados, encontrou refúgio na comunidade invisível, duas mulheres mais velhas, de mãos entrelaçadas, que a convidaram para a mesa. Somos como tu, miúda, disse a mais velha, com sotaque madeirense. Eu e a minha Rosa, há 30 anos. Sobrevivemos ao regime escondidas nas vinhas. O amor lésbico em Portugal é fado sem guitarrada, solitário, mas eterno. As suas histórias acenderam uma chama em Diana, contos de amores na clandestinidade, de cartas codificadas com versos de Florbela Espanca, de encontros em praias desertas do Algarve. Não desistas dela, aconselhou Rosa. A coragem vem do medo, como o vinho do Porto envelhece na adega. Diana saiu renovada, o amanhecer pintando o céu de rosa. Decidiu, não fugiria. Organizaria um encontro público, um fado da verdade no Terreiro do Paço, convidando Sofia a escolher. Mandou uma carta por pombo-correio, truque romântico aprendido nos livros. Vem, minha rainha. As ruas empedradas esperam os nossos passos unidos. Os preparativos consumiram dias febris. Diana reuniu um pequeno coro de aliados. A Maria trouxe bandeiras com bordados de rendas de bilros, evocando as pescadeiras da Póvoa de Varzim. O João compôs um fado original, Saudade de Duas Almas, com letras sobre amores que desafiam o Tejo. Cartazes colados nas elétricas, pelo amor livre, como Camões sonhou. A família de Diana, em Coimbra, soube pelo telégrafo e escreveu suplicante. Volta para casa, filha. Isto é loucura de cidade grande. Mas ela respondeu com uma carta firme. O meu coração é português, mãe.
Bate por liberdade. O dia do encontro chegou com um vento siroco do sul, carregado de promessas. O terreiro do paço fervilhava, turistas com máquinas fotográficas, vendedores de castanhas e um punhado de curiosos locais. Diana subiu ao pedestal do rei D. José, o coração aos saltos como um cavalo selvagem nas planícies de Montemor. O João começou a tocar viola, a voz grave entoando. Nas ruas de pedra, duas almas se encontram, no fado do amor que o medo não quebra. A multidão cresceu, murmúrio espalhando-se como ondas. E então ela apareceu, Sofia, escapando à vigilância familiar, o vestido branco esvoaçante como as velas de um caravel, os olhos brilhando de lágrimas e resolução. Subiu os degraus, a mão estendida. Eu vim, Diana. Traído por medo, mas o medo de te perder é maior. O beijo que se seguiu, ali à vista de todos, foi um terremoto, lábios colados em desafio, o sal das lágrimas misturando-se ao doce da redenção. Aplausos esparsos romperam, mistos a vaias, Lisboa, cidade dividida, reagia como sempre, com fado e festa. Mas naquele momento, o mundo delas era só luz. A comoção no terreiro do Paço ecoou pelos jornais de Lisboa no dia seguinte. Escândalo no Paço, jovens desafiam tradição com beijo público. O Diário de Notícias titubeava entre escândalo e simpatia, enquanto o Jornal do Comércio condenava como decadência europeia. A família de Sofia explodiu em fúria. O pai, invocando o código de honra minhoto, ameaçou deserdá-la. A mãe, ajoelhada no oratório doméstico, rezava novenas a Santa Rita pela causa impossível. Miguel, humilhado, espalhava boatos nos círculos do Chiado. Ela sempre foi assim, uma doente. Mas Sofia, pela primeira vez, erguia a voz. Basta, pai. O meu coração não é herança vossa. É meu como o Tejo é de todos. Diana e Sofia refugiaram-se num pequeno apartamento no Príncipe Real, bairro de jardins escondidos e palácios decadentes, onde as embaixadas sussurram segredos diplomáticos. Era um ninho precário, paredes caiadas com azulejos partidos, uma vista para os plátanos que dançavam ao vento e uma cozinha onde cozinhavam bacalhau à brás com mãos trêmulas de felicidade. As noites eram de conversas profundas, entre goles de vinho verde espumoso. Sofia contava lendas da sua avó lentejana, que fiava contos de moras que amavam mulheres nas noites de lua. Diana recitava sonetos de Antero de Quental, adaptando-os ao seu amor. Ó alma minha, em ti me perco e me acho. O medo ainda rondava, chamadas anónimas à porta, sombras nos passeios, mas o amor tecia uma armadura de ternura. A universidade tornou-se palco de outra batalha. Diana, outrora brilhante solitária, agora defendia teses sobre a representação queer na literatura portuguesa. De Bocage a Torga, o amor não normativo pulsa nas margens, como o fado nas tabernas. Os professores, conservadores como os arcebispos da Patriarcal, franziam o sobrolho, mas os colegas mais jovens aplaudiam. Sofia, transferida para letras, juntava-se a ela nas discussões, a voz firme. A história de Portugal é de resistências, dos templários aos cravistas. O nosso amor é mais uma. Juntas, fundaram um clube, Vozes do Tejo, espaço para estudantes LGBT+ partilharem histórias, com chás de ervas do Gerês e sessões de fado adaptado. Contudo, o conflito familiar escalava. O pai de Diana viajou de Coimbra, o rosto enrugado como cortiça do Alentejo, carregando um cesto de fogaças como ofrenda de paz ou rendição. Encontraram-se no jardim botânico, entre orquídeas exóticas e fontes murmurantes. Filha, isto parte-me o coração. Em Coimbra, as raparigas casam com rapazes, constroem famílias como as catedrais. Diana, com lágrimas nos olhos, respondeu: Pai, o meu casamento é de almas. Lembra-te da tua mãe, que cantava modas de amor perdido. O meu não é perdido, é encontrado. Ele partiu em silêncio, mas dias depois chegou uma carta: Amo-te, filha. Volta quando quiseres, com quem fores. Era uma vitória pequena, como o primeiro vinho tinto das vindimas. Para Sofia, a reconciliação era mais árdua. A família trancou-a novamente, invocando um tio-padre de Évora para conversas espirituais. Ela escapou numa noite de São Silvestre, quando os fogos de artifício iluminavam o céu sobre o castelo de São Jorge.
Correu para Diana, os pés sangrando no lajedo. Eles querem mandar-me para um retiro no Gerês para curar o pecado. Diana abraçou-a, sentindo os ossos frágeis sob a pele. Não és pecado, és poesia. Decidiram confrontar a família juntas, num jantar na Lapa, mesa posta com pratos de porcelana de Vista Alegre e vinhos do Dão. O jantar foi um campo de batalha verbal. O pai de Sofia, com monóculo e gravata de seda, declamou: isto é contra a natureza, contra a igreja que ergueu o império. A mãe soluçava, apertando o lenço bordado: pensa nos netos, Sofia. No nome da família nas lápides de Alcântara. Diana, de mão dada com Sofia sob a mesa, falou com voz calma mas firme: Senhor, a natureza é diversa como o arquipélago dos Açores, ilhas de beleza única. O amor de Sofia e meu honra Portugal, terra de exploradores que amaram o desconhecido. Sofia acrescentou: Mãe, o teu amor ensinou-me a bordar rendas, o meu amor borda uma vida nova. Silêncio caiu como neve nos picos da Serra da Estrela. O pai levantou-se, o rosto vermelho como vinho de reguengos, mas em vez de gritar, murmurou: Ide, então. Mas sabei que a porta está aberta. Um dia. Era o começo de uma trégua, frágil como vidro de mursa. Com o inverno a ceder ao primavera, o amor delas floresceu. Passeavam pelo Monsanto, o pulmão verde de Lisboa, colhendo flores silvestres para coroas, como as rainhas pagãs das lendas celtas. Celebravam os santos com sardinha assada na graça, dançando ao som de marchas populares, mãos unidas contra os olhares curiosos. Diana publicou o seu primeiro conto numa revista literária do Porto, Saudade de Duas, uma narrativa de traição e redenção nas ruas empedradas, inspirada na sua jornada. As críticas foram mistas, alguns chamavam-na escrita ousada, outros provocação desnecessária, mas as cartas de leitoras agradecidas chegavam como bálsamo: obrigada por dar voz ao nosso silêncio. Um conflito final surgiu com Miguel, que, obcecado, armou uma emboscada no bairro Alto numa noite de fado. Diana e Sofia saíam de uma taberna, os ecos de estranha forma de vida ainda nos ouvidos, quando ele surgiu das sombras, bêbado e agressivo: vais pagar por me humilhares. O soco veio rápido, atingindo Diana no ombro, mas ela revidou com a fúria de uma leoa de minho: o amor não se rouba, liberta. Sofia gritou, chamando a guarda, transeuntes intervieram, e Miguel foi arrastado, murmurando maldições. No hospital, com o braço engessado, Diana riu entre lágrimas: vês? Até nas ruas empedradas, lutamos e vencemos. A cura veio devagar, como o sol que derrete a geada nos vinhedos do Douro. Sofia reconciliou-se parcialmente com a mãe, que, em segredo, enviava cestos de laranjas do Algarve com bilhetes: cuida dela, minha filha. O pai de Diana visitou Lisboa para o Dia de Portugal, em junho, e viu-as dançar o rancho folclórico na Praça do Império, orgulhoso em silêncio. O amor delas, outrora traído pelo medo, renascia mais forte, tecelagem de fios resilientes: o azul do Tejo, o verde das serras, o vermelho da paixão. O verão de 2025 caiu sobre Lisboa como um manto de luz dourada, com o calor a subir das calçadas em ondas trêmulas e o ar carregado do perfume de jasmim e mar. Diana e Sofia, agora inseparáveis como as torres dos Jerónimos, planearam uma viagem pelo interior, do Alentejo aos vales do Douro, traçando o mapa do coração português. Partiram de comboio na Santa Polónia, as malas leves com livros e mantas de lã tecidas à mão, rindo das aventuras prometidas. Vamos colher uvas em pinhão, dançar em festas de Ourique, dizia Sofia, a cabeça no ombro de Diana. Esta, com o braço ainda dolorido da briga, respondia, e contar histórias de amores antigos, como as dos trovadores medievais. O Alentejo recebeu-as com planícies infinitas, onde oliveiras centenárias guardavam segredos de gerações. Ficaram numa quinta perto de Évora, paredes brancas caiadas e chaminés de barro, onde a dona, uma viúva de olhos sábios, as tratou como filhas. Aqui, o amor é como o azeite, prensado devagar, mas puro. Passeavam pelos cromlés de almendres, círculos de pedra que sussurravam de rituais pagãos, mãos dadas sob o sol implacável. À noite, jantavam porco preto assado com migas, vinho tinto de Borba fluindo como sangue da terra, e Sofia confessava medos residuais. Às vezes, sonho que acorde sozinha, que tudo foi ilusão.
Diana beijava-lhe a testa. Somos reais, como esta terra. Raízes profundas. Em Évora, visitaram o templo romano, relíquia de impérios caídos, e o ossário da igreja de São Francisco, ossos empilhados em aviso de mortalidade. A vida é curta para medos, murmurou Diana, traçando com o dedo as caveiras decoradas. Sofia, tocada, compôs um poema. Nos ossos dos antigos, encontra tua carne eterna. Prosseguiram para Beja, cidade de rainhas tristes, onde Mariana Alcoforado escrevera as cartas portuguesas, lamentos de amor não correspondido. Leram-nas à sombra de sobreiros, sentindo o eco na própria história. Traição, saudade, redenção. Somos as herdeiras dela, disse Sofia. Amor que transcende oceanos e preconceitos. O Douro esperava como um amante generoso, com vinhas em socalcos subindo as encostas como escadas para o céu. Em Pinhão, embarcaram num barco rabelo, o rio castanho serpenteando entre montanhas verdes. O vinho do Porto, envelhecido em cascos de carvalho, aquecia-lhes o peito enquanto o sol se punha em tons de rubi. Diana, inspirada, começou a esboçar o seu romance. As ruas empedradas do coração, uma saga de duas mulheres em Lisboa, tecendo fado, história e amor lésbico. Sofia ilustrava com desenhos a lápis, azulejos partidos, mãos entrelaçadas, o Tejo como veia pulsante. Mas o passado não se rende fácil. Em Régua, numa taberna ribeirinha, encontraram um grupo de imigrantes retornados do Canadá, homens de bigodes grisalhos que contavam histórias de trabalho duro em vinhas estrangeiras. Um deles, primo distante de Miguel, reconheceu Sofia. Tu és a que fugiu do noivo? Escândalo em todo lado. O tom era jocoso, mas os olhos frios. Sofia enrijeceu, mas Diana interveio. Escândalo é prender o coração em gaiolas. Nós voamos livres. O homem riu, mas ofereceu uma rodada de moscatel. Portugueses somos todos, no fim. Saúde ao amor, que o diabo leve ou o guarde. De volta a Lisboa, o outono trazia chuvas finas e folhas caídas nos passeios do Chiado. A universidade fervilhava com o novo ano letivo e o Clube Vozes do Tejo crescia. Sessões de poesia com temas trans do Algarve, debates sobre o casamento igualitário, lei recente, mas ainda fresca como pão quente. Diana moderava com graça, Sofia anotava minutos com caligrafia elegante. Contudo, uma carta chegou como um corvo, do reitor, convocando-as para uma reunião. Rumores sobre conduta inapropriada. A academia é tradição, não circo. O medo voltou, sussurro de perda, e se expulsassem, destruindo sonhos? Enfrentaram o reitor na sala de carvalho escuro, cheirando a livros velhos e cera de abelha. Ele, um homem de barba branca como o bispo de Lamego, discursou: Portugal evolui, mas devagar. O vosso afeto público perturba. Diana, com voz de trovão contido, rebateu: Senhor reitor, a ciência floresceu com Galileu contra a Inquisição. O nosso amor é ciência do coração, humano, inevitável. Sofia acrescentou: Estudamos história para aprender, não repetir erros. Deixem-nos ser. O reitor, tocado talvez pela memória da sua própria juventude revolucionária, cedeu: Prossigam com descrição. Mas saibam, o mundo muda, mas o escrutínio permanece. O inverno trouxe o Natal e, com ele, uma reconciliação plena. A família de Sofia convidou-as para a missa na Sé, um gesto tímido. Sentaram-se no banco de madeira polida, o incenso subindo como orações não ditas. Após a comunhão, a mãe de Sofia abraçou Diana. Se fazes a minha filha feliz, és bem-vinda. Como o menino Jesus, que une corações. O pai, relutante, ofereceu um frasco de ginja caseira. Bebei à família, que se reinventa. Em Coimbra, o pai de Diana preparou a mesa com leitão da bairrada e filhós de abóbora, contando anedotas de juventude. Eu próprio amei uma rapariga rebelde antes da tua mãe. O coração não obedece mapas. O ano novo amanheceu com fogos sobre o Tejo, e elas brindaram no mirador de Santa Catarina, o Cristo Rei acenando do outro lado do rio. Ao nosso fado feliz, disse Sofia. Diana sorriu, e à coragem que nos trouxe aqui.
O romance de Diana foi aceito para publicação com prefácio de uma escritora de Setúbal que elogiava, uma voz nova no cânone português, tecendo amor que er nas fibras da nação. Mas a vida, como o fado, reserva reviravoltas. Sofia descobriu uma gravidez, não de Miguel, mas de uma noite impulsiva pré-tração, um segredo guardado no medo. É nosso agora, disse ela, mão no ventre. Diana, sem hesitar, crescerá com duas mães, como as oliveiras com dois troncos. A família reagiu com espanto, mas a aceitação veio devagar, a mãe de Sofia tricotando mantinhas, o pai de Diana enviando berços de vime de Bussaco. O nascimento, na primavera de 2026, foi em Lisboa, sob chuvas de pétalas de laranjeira. A menina, batizada Inês, em honra da rainha mártir, chorou forte como um fado vivo. Diana e Sofia, exaustas mas radiantes, seguraram-na à janela, o Tejo brilhando como promessa. Ela é o nosso legado, sussurrou Diana. Contra o medo, pela coragem eterna. Anos fluíram como o vinho do Porto nas adegas de Vila Nova de Gaia, envelhecendo mas adoçando o paladar da vida. Inês cresceu correndo pelas ruas empedradas de Alfama, os cachos negros herdados de Diana dançando ao vento, os olhos castanhos de Sofia cheios de curiosidade. Aos 3 anos, já cantava fragmentos de fado, imitando a avó lentejana que mimava com contos de raposas encantadas. A casa no Príncipe Real transformou-se em lar, paredes adornadas com azulejos de souvenirs do Minho, prateleiras de livros de autores lésbicos como Virgílio Ferreira reinterpretado e um berço entalhado com motivos de filigrana de Viana do Castelo. Diana publicou As Ruas Empedradas do Coração, um sucesso modesto mas profundo, traduções para espanhol e francês, debates em festivais literários de Évora e Coimbra. Críticos do público louvavam, uma epopeia íntima, onde o amor lésbico se entrelaça à tapeçaria portuguesa. Sofia, graduada em História, trabalhava no Museu Nacional de Arte Antiga, guiando visitas pelas tapeçarias flamengas que narravam amores medievais. Vês estas rainhas, dizia a grupos de turistas. Elas amavam em segredo, como nós outrora. Inês, aos pés dela, desenhava corações em azulejos imaginários. A sociedade portuguesa, lenta como o progresso das vindimas, começava a colhê-las. O Clube Vozes do Tejo expandiu-se para capítulos em Porto e Faro, com marchas do orgulho em Lisboa cheias de bandeiras arco-íris e ranchos folclóricos quer. Diana e Sofia marchavam à frente, Inês no carrinho decorado com flores de papel, gritando amor para todos, como um grito de guerra suave. Encetavam amizades profundas, com a Ana, ceramista de Estremoz que moldava potes com cenas de deusas lésbicas, com o Rui, vinicultor do Dão que oferecia colheitas em homenagem ao seu vinho de almas unidas. Contudo, sombras persistiam. Miguel, agora casado e pai, cruzou-se com elas num café do Rocio, o rosto marcado por anos de amargura. Ainda juntas? Pobres ilusões. Sofia, serena, respondeu, ilusões? Olha para a nossa filha, ela é real como Tejo. Ele partiu cabisbaixo, e naquela noite, elas dançaram um vira-lento na sala, Inês rindo entre as saias rodadas. O pai de Sofia, envelhecido mas suavizado, visitava mensalmente, trazendo figos secos de Figueira da Foz e histórias de neta. Ela tem o teu fogo, Sofia. A mãe tricotava roupinhas, murmurando orações mistas, que Deus abençoe este amor moderno. Um verão, viajaram para as Ilhas da Madeira, onde o Atlântico sussurra segredos levados pelos ventos alísios. Ficaram numa casa de levada, paredes de basalto negro contrastando com buganvílias vermelhas. Inês chapinhava nas poças, colhendo amoras silvestres, enquanto Diana e Sofia caminhavam pelas veredas, mãos dadas contra o abismo. Lembras-te da traição? Perguntou Sofia uma tarde, vendo o sol poente no Porto Santo. Diana parou, o vento salgado nos cabelos. Sim, mas foi o catalisador. Sem medo, não há coragem. Beijaram-se ali, com o mar como testemunha, selando uma paz duradoura. De regresso, Diana recebeu uma bolsa para mestrado em Sorbonne, mas recusou. O meu Portugal é aqui, contigo e com ela. Em vez disso, lecionou na universidade, inspirando gerações com aulas sobre amor e resistência na literatura ibérica.
Sofia curou uma exposição, Mulheres Invisíveis, de Inês a Nós, com artefatos de amores ocultos. Inês, aos 5 anos, desenhava famílias como a delas, 2 mães, uma filha, um cão vadio adotado chamado Fado. O clímax veio numa crise familiar. A avó de Sofia, nonagenária do Alentejo, adoeceu, chamando-a à cabeceira em Montemor Novo. Conta-me a verdade, neta. Quem é essa Diana que te faz brilhar? Sofia, com lágrimas, confessou tudo. A avó, com voz rouca como o vento nas planícies, sorriu. Eu própria amei uma pastora nos anos da fome. O fado ensina, ama sem arrependimentos. Morreu em paz, deixando um testamento, terras para as 2 que partilham o coração de minha neta. O funeral, sob oliveiras seculares, foi catarse. Famílias unidas pela primeira vez, pratos de açor da alentejana partilhados em memória. Diana sentiu o peso da tradição ceder, como muralhas de castelos em ruínas. Somos ponte, disse a Sofia, entre o passado e o futuro. Com Inês a crescer, o amor delas evoluiu, de paixão ardente a companheirismo profundo, como o rio que esculpe canhões. Celebravam aniversários com piqueniques na Praia da Ursa, conchas colhidas como talismãs. Diana escreveu um segundo livro, Fados Entrelaçados, Contos de Resiliência Quer. Sofia, promovida, sonhava com um museu dedicado a mulheres portuguesas amadas. Uma noite de São João, nas escadinhas de Alfama, com manjerico nos cabelos e sardinha na brasa, Inês perguntou: Mães, por que lutaram tanto? Diana ajoelhou-se: Pelo amor, filha. Porque nas ruas empedradas de Portugal, cada passo é uma vitória contra o medo. Sofia abraçou-as, e pela coragem que nos une para sempre. A década seguinte tecia-se com fios de rotina e milagre, como uma tapeçaria de Porto Alegre pendurada nas paredes da memória. Inês, agora adolescente de 15 anos, herdara o intelecto afiado de Diana e a graça etérea de Sofia, alta, com cabelos negros ondulados até à cintura, olhos que questionavam o mundo como os de uma poeta de Tavira. Estudava no Liceu de Camões, devorando biografias de mulheres pioneiras, de Carolina Michelis a Sofia de Melbrenner, e sonhava com ativismo, organizando clubes ecológicos com toques quer, plantando árvores no Monsanto em nome de amores sustentáveis. Vocês mostraram-me que o amor é revolução, dizia ela, abraçando-as após as marchas do orgulho, onde Lisboa explodia em cores e concertos de fado eletrónico. Diana, aos 30 e poucos, era autora consagrada, As Ruas Empedradas, traduzido para 10 línguas, prémios da Fundação Calouste Gulbenkian por enriquecer o património emocional português. Lecionava seminários sobre narrativas marginais, enchendo salas com estudantes que viam nela não só professora, mas ícone. Sofia dirigia o Departamento de História de Género no museu, curando exposições itinerantes, Saudades Lésbicas, de Alfama ao Alentejo, com artefatos como cartas codificadas de Florbela Espanca e bordados de amor escondidos nas rendas de peniche. Juntas, fundaram uma editora pequena, Tejo Editora, publicando vozes jovens de poetas madeirenses a romancistas açorianos. A família expandira-se em rede de apoio. O pai de Diana, reformado da ferraria, visitava com neta, contando lendas de Coimbra. A tua Inês tem o espírito da rainha Santa Isabel, que fazia pão para os pobres. A mãe de Sofia, agora viúva, tricotava mantas para orfanatos LGBT+, redimindo culpas passadas com ações. Eu errei no medo, confessava sobre chá de hortelã-pimenta. Miguel, transformado pelo tempo, enviou uma carta anos depois. Perdoa a juventude tola. Vejo agora o que perdia. Responderam com convite para um café, ele veio, tímido, e partiu com um livro de Diana autografado, para o passado que nos ensinou. Viagens tornaram-se rituais, verões no Algarve, mergulhando nas grutas de Benagil como em cavernas de segredos, outonos no Douro, colhendo uvas com Inês, que pisava lagares cantando fados modernos. Uma primavera, foram à Guarda, terra de lãs e lobos, onde Diana descobriu raízes familiares, uma bisavó de Celã que amara em silêncio uma vizinha. O nosso amor é herança, disse Sofia, entrelaçando dedos sob o céu estrelado da Serra da Estrela. Conflitos menores surgiam, como chuvas de verão, discussões sobre educação de Inês, escola pública ou internacional.
resolvidas com abraços e vinho de colares. Uma vez, Inês rebelou-se. Quer namorar um rapaz, mas e se for como vocês? Riram, ama quem te faz voar, filha. O resto é fado. O apoio mútuo era a âncora. Quando Diana enfrentou uma depressão pós-livro, Sofia leu-lhe Pessoa à noite. Quando Sofia duvidou da carreira, Diana levou-a a caminhadas no Cabo da Roca, fim da terra, começo de nós. O legado cresceu. Inês publicou o primeiro poema aos 16, em antologia da Tejo Editora, Mães de Pedra, evocando ruas empedradas como metáforas de força. A comunidade queer de Portugal florescia, casamentos na Sé com bênção. Num entardecer de dezembro, 10 anos após o nascimento, sentaram-se no mirador da Senhora do Monte, Lisboa aos pés como um tapete de luzes. Inês, agora jovem mulher, disse, obrigada pela história que nos contais, medo, traição, coragem. Diana, mão na de Sofia, respondeu, é a vossa também. Portugal, com suas ruas empedradas, ensinou-nos a caminhar erguidas. O fado, outrora de perda, cantava agora de triunfo. Amores que sobrevivem, famílias que se reinventam, uma nação que, devagar, abraça todas as almas.